Aí você abre a sua geladeira e escuta um barulho lá dentro. O que será isso? Pode ser bloqueio. Isso mesmo. Você armazenou os alimentos de maneira indevida no seu refrigerador e as passagens de ar foram obstruídas por alimentos, fazendo gelo não pode. Dentro dessa geladeira fósforo tem um ventilador, motoventilador. A hélice fica pegando no gelo e faz esse barulho horrível aí. Basta você desligar essa geladeira por um período de tempo, o máximo que você puder. No mínimo 24 horas. 2 dias, 48 horas, o ideal. A sua geladeira para com o barulho. Tem uma chance enorme de você não precisar de uma visita técnica. Mas, depois de um tempo, se ela voltar com o mesmo barulho, depois que você passou a armazenar os alimentos de maneira mais correta, afastando ele um pouco das passagens de ar, e ela persistir com o barulho, aí você chama o Lanner. Passamos aí, fazemos a verificação. Se não conseguirmos verificar para você, nós temos uma tabela com profissionais para atender a sua necessidade. Você escolhe o profissional que vai resolver o problema aí. E nós mandamos a peça. Chega no conforto da sua casa com garantia direto do fabricante. Tudo original. Conte conosco.